dividiram uma artilharia com 9 gols e o Thiago Batistella foi o atleta revelação. Eles são comandados pelo Carlinhos Biagioli e pelo Jorge Chagas. Então aí, rapaziadinha, tem o Felipe Tricai, né? Filho do nosso Cezinha Roberto, faz parte também, que joga no time da Escolinha Evolução. Então tá aí, o time foi vice-campeão ano passado e campeão esse ano. Tá aí a rapaziadinha, né? Os meninos. A Escolinha Evolução, campeã da segunda Copa, categoria Fraldinha. Então, à noite, logo mais às 8h30 da noite, no Clube dos Esportistas, nós estaremos mostrando aí o troféu, né? Carlinhos Biagioli. Nós estaremos mostrando a volta olímpica da meninada, olha só que bonito. E à noite, às 20h30, no Clube dos Esportistas, nós estaremos mostrando na íntegra, inclusive, também os gols do amador, né? Os gols do Eletro Inter, que venceu o Santa Rosa por 3-1, entrega de troféus. Enfim, logo mais às 8h30 da noite, no Clube dos Esportistas. Serginho, o que mais você vai mostrar pra gente agora? Você vê essa molecada, não dá uma inveja. Dá vontade. Evolução ainda contou com o ponteiro Thiago Batistella, atleta revelação, Leandro Serrano, goleiro menos vazado, e Bruno Bastelli e Thiago Gomes, os artilheiros da competição, com 9 gols marcados cada um. Já no amador, a Eletro Inter venceu e foi a campeã, mas foi a Santa Rosa que saiu na frente. Amarildo, aos 24 do primeiro tempo, fez 1-0. A reação do Eletro Inter veio somente na etapa complementar. O Will, aos 29, empatou. Aos 40 minutos, de novo, o Will fez 2-1. E aos 45 minutos, outra vez, o Will, 3 para o Eletro Inter, 1 para o time do Santa Rosa. E o Independente foi até a cidade de Sorocaba e, mesmo vencendo o Atlético por 3-1, não conseguiu a qualificação para outra fase. A vaga ficou com o Nacional da capital. Mas foi o Atlético que saiu na frente. 2 minutos de jogo, Batata fez 1-0 para o time do Sorocaba. Somente no segundo tempo. É um prazer estar aqui com vocês e falar um pouquinho da final ontem da 13ª Copa Gazeta. Realizado no Pladão, debaixo de uma tremenda chuva ontem. Aliás, desde quinta caía, né? É. Com muita vontade. Vamos começar com o Jorge. Eu gostaria de chamar aqui, até porque não é humanamente impossível a gente fazer uma entrevista com cada garoto aqui, que nós vamos até meia-noite, né? Mas nós tivemos aqui, como destaques, ou evidentemente todo o time vai ser destacado. Mas o Leandro Serrano, que é o filho do Francisco Serrano, foi o goleiro menos vazado. Então eu gostaria que o Leandro viesse aqui na frente. Vem cá, Leandro. Goleiro menos vazado. Aí o Bruno Bastelli e o Thiago Gomes foram os artilheiros. Cadê o Thiago? Thiago Gomes. Vem cá, Thiago. E o Bruno. E o Bruno Bastelli. E o Thiago Batistella. Cadê o Thiago Batistella? Seu pai era um capeta na ponta esquerda. Que eu vou dizer. Ah, é verdade. O pai dele é o doutor Ademar Batistella. Irmão da sua irmã, João César Batistella. Mas o que o seu pai era... Não, mas era um ser, né? Lembra do Demarzinho, da ponta esquerda? Lembro. Demarzinho Batistella. E o Thiago foi atleta revelação, né? Ô, Leandro, você não tomou nenhum gol, é verdade? Nenhum. Mas então ninguém chutou bola, não sei. É. Você vai lá, ó. Se você chutar, meu pai vai ver a declaração de renda do seu pai. É? Olha, nenhum gol. Ah, então o troféu não é merecido. Tirou o troféu, senhor. Parabéns, hein? Como é que é atravessar um campeonato sem tomar nenhum gol? A equipe me ajudou. Não vai falar que seu pai que ensinou. E eu vi da minha parte. Reinaldo, além de ser um bom goleiro, né? De se colocar bem embaixo do gol. Na decisão contra o Gran São João, não, contra o Estudantes, foi para o pênalti. O jogo terminou empatado e foi para o pênalti. Então, o garoto do Estudantes foi cobrar o pênalti e ele foi adivinhar um canto e ele caiu antes do garotinho do Estudantes bater o pênalti. Você acredita que ele caído no canto, o garotinho tinha o gol totalmente aberto para fazer o gol, o garoto bateu exatamente onde ele estava esparramado no chão? É. Além de qualidade, tem sorte, né? Ele caído, podia tocar para o fundo do gol, tocou em cima dele. Por que você escolheu o gol e não o ataque? Ah, comecei a jogar,
Você era o menorzinho da turma, escalar, tirava para o ímpar. Ah, você é menor novo, então é isso aí, por aí. Se não vai na rua, molecada. É assim? Que idade você tem? 11 anos. Deixa eu ver agora aqui o Tiago Batistello. Tiago, cadê o Tiaguinho? Vem cá, Tiago. Deixa eu ver o seu troféu. Bonito, hein? Você tem quanto? 11 anos também? 12 anos? Eita! Não tem nem um gato por aí, né? Não, você não é gato, você não é fã do Hiroshi, não, né? É o primeiro ano que você está disputando? Eletro Inter, que foi a campeã. Aliás, o ano passado, o Eletro Inter foi campeão amador também. Campeão, né? Amador. Foi campeão amador aqui de Limeira. Nós temos também imagens do jogo ontem, Eletro Inter e Santa Rosa. Quer dizer, o Santa Rosa vencia por 1-0 o gol no primeiro tempo do Amarildo, né? Amarildo. E depois, no segundo tempo, que virada espetacular, né? Como é que foi a história de ontem? Um grande jogo, né, Marcelo? Apesar de ter da chuva, né? Mas acho que... entraram em campo e tal. A partida foi muito emocionante. A time Santa Rosa, acho que valorizou muito a nossa vitória. E eu acho que valeu o empenho de cada jogador. Acho que foi um conjunto, né? Se não fosse conjunto inteirinho, não conseguia essa vitória. Foi muito emocionante mesmo. Apesar que a chuva estragou um pouquinho. Presenciar essa torcida que foi também um fladão. E continuar a dar a sequência desse time do Eletro Internacional, que também está um conjunto desde o amador, a mesma equipe. Vamos aí agora lutar com o campeonato estadual da CNT. E vamos agora lutar para ser campeão também. Muito bem. Cezinha Roberto, tem uma pergunta ao Sandro? Eu tenho. Sandro, fala alguma coisa para mim desse Will, que é impressionante. Todo jogo que tem no Eletro Inter, ele mete gol. Ontem ele fez 3 gols. Quer dizer, você já jogou na Inter, já conhece bem como é que é um time profissional. Dá para ser aproveitado na Internacional, na Independente? Ele é jovem? É isso que eu queria saber, né? Eu sei assim, ele tem boas qualidades, mas eu não sei quanto é que ele... Quantos anos ele tem? Deve ter 24, 25 anos. Deve ter 24 anos. 24, né? O que que você acha? Dá para ser aproveitado? Ó, ele surpreendeu nessa Copa Gazeta. Ele, para mim, foi o melhor jogador. Que sem ele, eu acho que dificilmente, né, conseguiria ser campeão da Copa Gazeta. Eu acho que foi fundamental ir nossa equipe. E ele foi o artilheiro da competição? Foi artilheiro, com 6 gols. É uma facilidade para fazer gol, que é um negócio impressionante, né? Ele fez 3 gols, mas eu não sei, eu ainda não consegui entender. Existem certas coisas curiosas no futebol, né, Renato? Você de repente pega um jogador desse que arrebenta no amador e você coloca ele num time profissional e não dá certo. Você lembra o João do Sítio, né? Que, nossa, era o grande destaque do futebol amador aqui de Limeira. Foi para a Inter, acabou não dando certo. E não só ele, como outros também. Então eu não sei se falta algum tipo de trabalho. Se esse garoto ou se o jogador é colocado de forma prematura no time profissional, não faz um trabalho adequado com ele, mas eu acho que deveria olhar esse Will, hein? Dar uma oportunidade para ele, né? Dando uma oportunidade para ele, exato. Quem sabe? O que não pode é pegar um jogador de 24 anos que trabalha durante o dia e joga no final de semana e já botar para treinar de cara, fazer um coletivo com o profissional. Ele já chega para lá e já fica com medo, já assusta, porque... O condicionamento físico do profissional, por mais cabeça de bagre que ele seja, é infinitamente superior do que um talento que disputa o campeonato amador. Com certeza. Que só joga, não treina, né, Sandro? Você já tem dos dois lados. Se não tiver preparo hoje, se não tiver preparo. Tem que pegar o dinheiro, botar, treinar 15, 20 dias, um mês, sozinho, para ele sentir, ganhar condicionamento, ganhar massa muscular. Depois ele entra no embalo, né? Senão, eu gostaria que você falasse qual é o time base do Eletro Inter, o time que foi campeão, qual é a formação do time? O time entrou com o Nando, né? Nando, Fabinho. Já jogou na Inter também, né? Nando, Fabinho, o... Tava o Walter, o Gaúcho, o Eber, o Ronaldo Carlos, eu, o Will, o... Tinha o... E o Gilmarzinho. Vocês ganharam quantos jogos durante a Copa? Ganhei umas 3 partidas de fase de classificação. Depois nós fomos na semifinal jogando com o Primavera. Vocês empatamos. Ganharam o quê? Primeiro jogo foi Santa Rosa. Santa Rosa. 3-2. Nós jogamos contra o Paulistano, ganhando de 2-1. Depois nós jogamos contra o time de América de Jacemapos, ganhamos 2-0. Na semifinal nós pegamos o time do Primavera, empatou 1-1. Ganhamos nos pênaltis.
E ontem nós vencemos o jogo de 3-1. Legal, então. Leva um grande abraço a todo o pessoal. O Dorico está lá firme, tá pagando em dia. Grande Dorico. O Dorico fez um tiro de guerra comigo. É. Pô, o cara disse, parecia... Não vou nem falar que parecia. Dorico, que peça rara. Mas, Sandro, um grande abraço, prazer em vê-lo. Boa sorte ao time da Eletrointer, né? E que vocês no Campeonato Amador também possam fazer uma grande figura. Obrigado pela presença, viu? Um prazer é todo meu estar aqui com vocês. Muito obrigado. Jorge, parabéns, parabéns aos pais, parabéns aos pais dos meninos, né, que confiam também a Escolinha Evolução, os seus filhos, né? Parabéns aos meninos que brilhantemente conquistaram o título. Então, só para rememorar, vocês jogaram quantos jogos, venceram quem? A primeira partida com a equipe do Nova Era, nós vencemos de 3-0. A segunda partida com o Elias, 8-0. Grande São João, 2-0. E depois fizemos 0-0 com o Estudante, ganhamos os pênaltis e ontem 2-0 com a equipe de Iracemápolis. Muito bem, obrigado, viu, Jorge, pela presença, parabéns. É... Eu pediria até, Sidney, para que saísse um por um dos meninos, daqui a pouquinho, você vai mostrando a saída de um por um com a medalha no peito, medalha bonita, coisa e tal. Uma homenagem também da nossa TV Jornal, do Clube dos Esportistas, a esses meninos, né? Esses meninos que de forma brilhante, daqui a pouco a gente vai mostrar também, né, a edição aí dos dois jogos com os gols. E com a festa de ontem, a entrega de troféus e medalhas lá no Estádio do Pradão. Então, obrigado, viu, Jorge? Um grande abraço. Obrigado aos senhores pais. Então, nós vamos, os meninos vão saindo. Podemos chamar já? Tá aí, ó. Então, os meninos saindo. E os nossos agradecimentos. Devagarzinho, devagar, devagar. Senão, vamos devagar. Devagar. Aí, os meninos, então, né? Que conquistaram o título na categoria... Fraldinha. E esse é o troféu. Dá uma paradinha na frente. Para ali. Vamos mostrar o troféu. Vamos mostrar isso. Aí. Aí é o troféu, bonito troféu. Aí, ó. Maior do que ele é o troféu. Muito bem. Tá aí, então. Pita, podemos chamar, então, aquela edição aí do Fraldinha e do... Podemos chamar? Tudo bem? Então vamos lá. E daqui a pouco o Roberval dá vindo aqui no Clube dos Esportistas. Então tá aí, nós estamos acompanhando. É o primeiro gol. Aliás, o primeiro gol nós não temos, né? Nós não temos o primeiro gol. Nós temos aí o segundo gol. Eu gostaria, Cezinha, que você fosse falando mais alguma coisa com relação a esta Copa. Olha, categoria fraldinha, né? Categoria amador. É, mais uma vez, como vem acontecendo já há vários anos, foi por hora de muito êxito, né? E na categoria fraldinha, pela segunda vez que isso acontece. A primeira, o ano passado, como eu disse agora há pouco, foi vencida pelo Paulistano, no ano passado, e esse ano, merecidamente, pela Escolinha da Evolução. O time do CME de Iracemápolis é um grande time, é muito bem treinado, inclusive. Mas em termos de estrutura, em termos de tática, de técnica, a Evolução estava melhor enquadrada em campo e fez por merecer esses 2-0 e a conquista do título, Reinaldo. E no jogo de fundo, também uma palinha em relação a Santa Rosa e Eletro Inter, ganhou o time que manteve a base do último certame amador, né? Quer dizer, o Eletro Inter não mudou quase nada, então veio já com aquele entrosamento do ano passado e também fez por merecer o título de campeão na categoria amador. Parabéns, Eletro Inter, e parabéns à gurizada aí da Evolução. Ô Cezinha, você que acompanha, tem muita diferença a fraldinha do dente de leite? Tem. A fraldinha, Renato, entenda bem, a categoria fraldinha é o garoto que está iniciando a jogar futebol, que está começando a jogar futebol. Enquanto que o dente de leite, ele já passou a ser fraldinha. Por exemplo, essa garotada que você viu aqui agora, a maioria, o ano que vem, já é dente de leite. Então, muda alguma coisa, né? Quer dizer, você já começa a ver alguma coisa assim, um pouco mais refinado. E fraldinha é mais correria, dente de leite já é mais refinada a coisa. Tem alguma diferença, sim. Aí a entrada em campo do time da Eletro Inter, de vermelho, né? E o time do Santa Rosa, de azul. O Santa Rosa é a quarta decisão que perde, né? A quarta decisão consecutiva, né? Que coisa, hein? Quarta decisão consecutiva. Tá aí as imagens do Marconi Marques, feitas ontem lá no Estádio do Pradão. Né, Cezinha? Eu estava comentando com o Sandro aqui. É a quarta decisão consecutiva que o Santa Rosa perde, né? É a quarta. É o time de chegada, e olha que perdeu quatro, né? É o
time que sempre está lá. Nós temos os gols, Pita. Nós temos os gols. Vamos mostrar os gols, então. Isso, olha lá. Tem a nossa homenagem ao time do Eletro Inter. Aí uma edição feita pelo Marconi Max. Tem alguns dos bons momentos do jogo de ontem. Daqui a pouco o técnico Roberval Davino da Inter, que estreou ontem no comando técnico do Leão, falando aqui sobre a derrota diante da Ponte Preta e projetando o futuro da Inter. Afinal de contas, na quarta-feira, a Inter pega o time da Portuguesa Santista lá na cidade de Santos. A Portuguesa que perdeu ontem na Matonense em Matão por 3-0. O Araçatuba joga em Campinas e olha, a grande oportunidade, né, de a Inter também ficar um pouco mais aliviada, é que a federação dá R$300 mil para o primeiro colocado desta fase. E a Ponte Preta está apenas um ponto. Nós estamos vendo o gol do Santa Rosa fazendo 1-0 no primeiro tempo. Aí o Amarildo cobrou pênalti, matou 1-0. Fazendo 1-0. E a Ponte Preta está correndo atrás do prêmio de R$300 mil, até porque está apenas um ponto da Portuguesa de Desportos. Significa que a Ponte entra com força total, né? Diante do time do Araçatuba. Bom para a Inter, que a gente entende até que se o Araçatuba tivesse vencido ontem, encosta 3 pontos, a Inter com 4. Aí o América, que empatou em Campinas, chega nos 5 pontos também, que tinha 2. Então a coisa fica realmente mais difícil, porque vem aquele desespero. Pô, se a gente empatar ou perder, os homens estão em cima da gente, vai ficar mais difícil, tira aquela tranquilidade. Então eu acho que o Roberval tem até mais tempo para botar em prática tudo aquilo que ele aprendeu ao longo desses anos, e até porque ontem, enquanto o Roberval estreava aqui no time da Inter, o Túlio fazia o seu primeiro gol com a camisa do São Caetano. Nós temos os gols ainda, Pedro? Temos os gols ainda? Para a gente chamar um intervalo comercial, e daqui a pouquinho nós estaremos rolando a bola, com o Roberval Davino. Eu até, deixo até aproveitar o ensejo, devolver as fotos aqui para o nosso Sandro, né? Que nós mostramos já as imagens. Então tá aí o gol. Aí tem mais lance ainda, dessa edição do nosso Marconi Marques, do jogo de ontem. 3 para o time da Eletro Inter, 1 para o time do Santa Rosa. A final da 13ª edição da Copa Gazeta de Futebol Amador, tá aí o Will. Will fazendo mais um gol. Esse aí foi o segundo. Esse foi o segundo gol. Ah, o primeiro ainda, foi o gol de empate, 1-1. Esse é o gol de empate, o primeiro gol. Dá uma bota bonita ali. É uma velocidade que é um negócio impressionante. É um negócio, fantástico. Aí mais um ataque do time do Santa Rosa, né? Aí vem de novo o time do Eletro Inter. Para de novo, Will. 2-1. E o Eletro Inter vai lá para arrebentar já, né? Chupa aquela manja doce, goleirão. Tá aí, 2-1. Quem é que jogou no gol do Santa Rosa? O André que jogou na Inter também. Do lado o goleiro da Inter, do outro lado o Nando também, goleiro da Inter. Aí o Meia, já foi jogador da Inter, o Sandro, viu, Roberval? Aí o Will metendo 2-1, vamos levar o Will lá. 3-1. Aí 3-1, vamos levar o Will lá pro Roberval Davino fazer uma avaliação, né? Pra ver se tem condição de jogar também ou não no time da Inter. Então tá aí os quatro gols, 3-1 a vitória de ontem, do Eletro Inter diante do time do Santa Rosa. Nós vamos ao intervalo e em um minutinho o técnico Roberval Davino conosco aqui no Clube dos Esportistas, na sua TV Jornal, canal 29, a imagem de Limeira.